O Agosto Lilás é o mês voltado às ações que chamam a atenção para combate à violência doméstica contra a mulher. A campanha faz referência ao aniversário da Lei Maria da Penha, né? Criada em 7 de agosto de 2006. A reportagem está aqui no telão, pode balançar. A violência contra a mulher acontece em qualquer ambiente. A responsável pela Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher de Governador Valadares explica quais são os tipos de agressões mais comuns. As mais recorrentes mesmo são a ameaça e as vias de fato, né, que é o mais próximo do convívio do casal. Mas também a gente pode considerar alguns crimes contra a honra, também acontece de serem também casos de acontecer crimes contra a honra no âmbito da violência doméstica. Dados da Polícia Civil de Minas Gerais apontam que por dia são feitas 120 medidas protetivas a mulheres. Só no primeiro quadrimestre deste ano foram quase 15 mil solicitações, ou seja, 5 a cada hora. Agora que está tendo uma conscientização melhor e tendo a alteração legislativa que inseriu o artigo 24A, que permite, né, a autuação, um crime específico para aquele autor que descumpre medida protetiva, e ainda com uma especificação no caso do artigo 24A, que o delegado não pode arbitrar fiança. Então, nesse caso do autor descumprir a medida protetiva, ele vai ser autuado em flagrante delito e só a autoridade judiciária pode arbitrar fiança. Então, desta forma, as mulheres estão se sentindo um pouco mais seguras, né, de estar formalizando as medidas protetivas. Segundo o levantamento da DEAN, Delegacia Especializada de Atendimento às Mulheres, só em Governador Valadares, no ano passado, foram instaurados cerca de 1.300 inquéritos. Só nos 6 primeiros meses deste ano foram quase 1.000. Isso quer dizer que as mulheres têm tomado coragem e denunciado os agressores. Mesmo com os números de denúncias aumentando, ainda há mulheres que temem registrar ocorrências contra os agressores, diz a delegada. A gente também tem o app, né, do Estado de Minas Gerais, MG Mulher, que a mulher pode baixar no aplicativo do celular ou iOS. Ela cadastra um grupo, né, de pessoas de confiança, e no caso de agressão ou ela se sentir ameaçada, ela, pelo app, ela vai informar essas pessoas que ela cadastrou na rede, e uma dessas pessoas pode acionar o órgão, né, de segurança pública, e também o app ele informa para a mulher quais os locais próximos de onde ela está, para poder ela buscar esse auxílio. Se for um caso de flagrante, disca o 190. Se não for flagrante, aí a buscar, né, a registrar a ocorrência na Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher. O Ministério Público também faz os atendimentos, né, para concessão de medidas protetivas, a Defensoria Pública hoje também, né, atende mulheres, enfim, né, toda a rede de proteção.